6 de maio, segunda-feira, dia de certa forma positivo. Eu ainda não vi as Nacionais, eu só vi aqui o Discord. Não se esqueçam link na descrição. Entrem no Discord, nós partilhamos uh, algumas ideias e informações. Uh, que acabam por ser interessantes, mas uh, vamos então começar aqui pela performance do dia. Eu, como podem ver, vi de manhã. Uh, hoje parece que foi o dia em que a uh, EDP Renováveis acabou por registar o dividendo. Está a demorar tempo. Uh, portanto, é natural que as porcentagens aqui não batam certo com a realidade, né? porque, porque aqui está a ajustar, ou seja, apesar uh, da da cotada ter caído o valor de dividendo no final dá-nos o valor de que entre a abertura e o fecho, considerando ou retirando a parte do dividendo. Ou seja, este 1%, para quem comprou a cotada, não é uh, verdade o exemplo que eu vos posso dar, que é o mais simples, né? uh, vir aqui e procurarmos pela Petrobras, que eu comprei. Uh, já tive dois registros seguidos de dividendo, ok? Uh, neste dividendo aqui, neste dia de dividendo, como vocês veem, abriu quase em linha. E por isso é que eu digo, vocês olham para aqui e dizem, ok, eu uh, no dia. Uh, 26 de abril, uh, basicamente uh, candidatei-me a este dividendo. Se vender as ações, recebo este dividendo na mesma. É uh, basicamente abriu praticamente neutro. Ou seja, em vez de ter feito um gap up, uh, acabou praticamente neutro e depois acabou por subir. Uh, e no dia ainda acabou por subir um, um 64, que não é nada mal. Mas uh, neste dia aqui já uh, tivemos a queda do dividendo. Okay, e um pouco mais. Uh, no final, a realidade é esta. Uh, se vocês forem por aquele valor dos ajustes e ainda dizem: ah, mas eu neste dia uh, eu não caí a uh, 5%, mas uh, vamos ver basicamente 2,5%. O que não é a realidade, né? Uh, se eu tivesse vendido neste dia, tinha vendido a 17,33, ok? Uh, quem podia ter comprado logo na abertura, nos uh, 18,86. Uh, ficava era sem dividendo. E esta diferença, basicamente, é o dividendo. Uh, mas a parte importante é mesmo esta, é que eu creio que está no ativo. Uh, é refresh, é que. Uh, eu estou a ganhar 339 neste momento, mas se for aqui às holdings, ainda não registou, salvo erro, ainda não registou o dividendo. Foi aqui o dividendo, registou automaticamente, o que é engraçado, uh, mas ainda não registou aquele dividendo extra. Não sei por ser, se é por ser extra ou não, eu posso adicioná-lo. Uh, não sei se está certo ou não. Isto basicamente adicionou uh, automaticamente. Quer dizer que eu já fiz né, uh, lucros. Também não estão certos porque falta a questão da retenção, não é? Uh, que eu nem sei se isto retém ou não. Uh, já não me recordo. Eu hoje estive a fazer o IRS, estou-me a dispersar um pouco, uh, mas estive a fazer já as minhas tabelas por o IRS. Uh, já agora, para quem tiver alguma curiosidade, um, como é que eu faço? Uh, cópia. Uh, isto já tem aqui assim. Eu não sei porque, eu saltei aqui. Um, já tenho as coisas meio desorganizadas, onde é que vou buscar os valores? Eu devia ter aqui 2022, não tenho, tenho no fecheiro, mas basicamente já, já organizei as coisas, não é? A de giro é a parte mais engraçada porque a de giro faz-nos a papa toda. Eu tenho isso aqui. Eu devia ter aqui a de giro, mas não, não, é, não é importante, eu basta fazer aqui assim, duplo clique, abrir. Ah não, arrasto para aqui, você já vem. A giro, basicamente, mete-nos aqui a um, tabela dos líquidos, é? um, isto aqui são as minhas posições. Onde é que está a dos ganhos? Ah, vem lá, agora estou. Estou bem perdido. Um, é, isto são as posições. Ah, aqui são os tais ganhos, mas uma das coisas que o IRS nos pede um, é para nós colocarmos a data, certo? E se vocês tiverem muitas operações, pouco importa, metem a data da primeira vez que compraram e depois a data da venda, e no caso seria da, da, a data da última venda. Um, e precisa das quantidades, e aqui não tem. Ou seja, obriga-me a fazer o quê? Obriga-me a fazer aqui um trabalho que é, de certa forma, um, irritante, porque faz perder tempo, uh, que é basicamente não é? operações de giro. Primeiro tem que passar isto para uh, Excel, que é uma, uma bronca, e depois basicamente tem que andar a fazer, não é? ordenar o Excel, porque são as operações, por norma, depois por data. Eu antes organizava por compra, para meter as compras todas juntas, mas depois falhava estas partes, ok por isso nunca façam isso. Ou seja, eu aqui vendi 300 ações, Certo? Mas 300 ações deste lote. E não me sobraram 200, não é? E por isso é que dá o tal hum, 200 não, 150, não é? Uh, e por isso é que dá o tal total de 1000, que é aquilo que eu tenho. Uh, mas obriga-me a fazer isto. É uma forma depois de eu também hum, confirmar se as coisas estão mais ou menos certas. Aqui pelo menos mete hum, a conversão, não é não se esqueçam isto é uma conta que eu tenho em dólares esta conversão para mim é irrelevante é mais para a questão da uh, digamos da contabilidade do IRS, seja o que for mas a parte mais interessante é esta eu tenho aqui para vocês verem a conversão a uh, puxar aqui assim para o lado uh, é para o lado a conversão, isto foi o ano passado o uh, ano passado não, 2022 certo, mas a data 2018-2022, aqui foi em 31 de março, e a conversão aqui basicamente foi a de 0,99, certo? Ou seja, de março até agosto, 5 meses, uh, o euro ganhou face ao dólar, o dólar perdeu face ao euro 10%, e a contabilização aqui, atende isto em conta. Coisa que não devia de ter acontecido, não é? Uh, ou não devia de acontecer agora, porque são, estão a ser contabilizadas agora. Enfim, é uma confusão uh, tremenda, porque isto não bate certo, ok? Isto não bate certo. Eu cheguei a fazer, não sei se tem aqui. Uh, ativo operações. Uh, eu creio que cheguei uma, uma vez a fazer, a colocar aqui esse assim ao um lado, com o extrato bancário, para ver. O, se batia certo ou não, uh, e a realidade é que não bate certo, né? aqui o lucro era menos 10 mil, quando eles dizem que são menos 11 mil, neste caso beneficiou-me, o grande problema é quando não beneficia, ok? 2022 foi o meu pior ano, eu fiz uh, prejuízos 51 mil, este ano para já são... Uh, 13.690 foi mais, mas, enfim, agora aquilo que antes me beneficiou, né, agora está-me a prejudicar um pouco, mas é irrelevante. A parte importante é esta. Não se esqueçam, se necessitarem de ajuda, uh, deixem os comentários. Mas uh, isto acabou por afetar, então, o movimento do um, a PSI. O Ricardo fala. Que é o Helder, desculpem. O Helder acaba por falar nisso, de haver. Uh, Há duas formas de ver usar articles diferentes, né? aqui é o psi, aqui é o psi já ajustado à questão do dividendo, ou seja, ignora o valor do dividendo, uh, mas vocês podem fazer isto aqui, o Investing faz isso, mas chegar aqui então a análise, chegar aqui é uma EDP, que na realidade é a EDP, na GAL está aqui é o 4%, é um facto. O preço caiu 4%. E por isso é que eu não entendo esta história do ajuste, né esta diferença é o registro do dividendo, ok? São 20 cêntimos. Como é óbvio, é o registro do dividendo mais um, o pre-market lá o que é, né? Porque um, aqui dá 15 cêntimos, ou mais coisa, menos coisa, vocês veem, a uh, 4 cêntimos de diferença. Ou seja. Quem entra aqui até acaba por ganhar. Por norma é isso que acontece. O mercado subiu uh, ou abriu em alta. Um, e normalmente é o que acontece. Mas a tal é que é clicar aqui, o ajustar, é? e depois vocês veem que tem o tal gap up. Um, mas isto engana. É só isso que eu quero dizer. É? Aqui está a dizer 0,95, mas isto engana porque a realidade, e apesar dos preços serem os mesmos, vocês estão a ver que os preços são os mesmos, um, a realidade é que quem comprou aqui, certo? Não está a ganhar 1%. Quem comprou aqui só considera que está a ganhar 1% se contabilizar com o dividendo. Mas adiante. Hum, se então. Ah, ah, já agora esqueci-me de. Ah, Falar nisso, o PSI em si hoje então bastante quieto, por assim dizer, um, não houve grandes flutuações, iremos ver se o volume foi interessante, não há uma cotada de destaque. A Galp está a subir 2%, ok, é positivo, certo? Mas um, de certa forma um, era expectável Gerónimo Martins também subir um e-mail, tudo o resto até as quedas não são nada especiais no uh, Standard Poor's Standard Poor's basicamente abriu com refresh, meter um dia abriu com um gap up as semicondutores, principalmente a Nvidia e a AMD são aquelas que estão a subir com mais força, em termos de peso aquela que está a subir mais é a Micron uh, tudo o resto bastante uh, eu diria, a puxar para o verde mas também não é assim extremamente positivo. Um, o calendário, como disse, para quem viu o vídeo de ontem, calendário esta semana não tem um, nada especial. Um, é basicamente isto. Tem aqui nada, de, vamos ter declarações daqui a 40 minutos do Williams, vai incutir a volatilidade uh, e depois é nada especial. Portanto, uh, já perdi 10 minutos com isto tudo, vamos acelerar agora esta parte. Porquê? Porque basicamente o que é que aconteceu? Aconteceu que o psicom começou com um gap down, fruto da Provavelmente da questão da EDP renováveis, a EDP e do seu dividendo, mas de resto, fizemos o um novo mínimo, voltámos para praticamente para a zona de abertura, ou seja, bateu certo com a ideia que nós tínhamos, ou seja, fechámos em mínimos, certo? Esta vela aqui de fecho é feia, fechou em mínimos, tipicamente vemos preços mais baixos, foi o que aconteceu. Está beres? Não, continua bullish. Vai ficar bearish quando perder os o pivô este mínimo mais elevado de certa forma no curto prazo fica mas no longo prazo ou seja desde março né continua a ficar bullish sim mantém-se bullish quanto ao ibex é praticamente a mesma coisa né uma inside bar um, é praticamente no sentido em que a tendência mantém-se bullish apesar de no curto prazo estar assim um pouco errática principalmente com esta consolidação não se esqueçam esta consolidação a vossa leitura tem que ser muito simples das duas, uma, ou estamos perante isto do Head and Shoulders, certo? Ou estamos perante uma Bull Flag, bull flag um canal uh, descendente. Ou estamos a fazer uma Bear Flag também. Porquê? Porque esta consolidação de três velas neste fundo é bastante neutro, ok? Portanto, é aquilo que eu vos digo, não está bearish, no curto prazo tem estado a estabilizar. Agora, se começar a perder estes níveis... É, principalmente este pivô agora que uh, respeitou o um mínimo, se começar a perder esta zona, muita atenção. Moving Everest está basicamente aqui e essa seria a zona de suporte. Essa seria a zona de suporte. Quanto ao CAC, nada a apontar, digamos, à zona de suporte, estamos para já fazer um bounce, ok? Não deixa de ser um bounce, não deixa de ser aqui uma lateralização brutal, não é? já há algum tempo, se formos a ser honestos, a lateralização acontece desde 23 de fevereiro, desde esta altura, é uma zona importantíssima para não perder. Nós já por uma vez perdemos aqui o pivô. Okay? Uh, por isso, cuidado, mas a sequência de máximos mais elevados já está definida, está aqui: temos um máximo mais elevado e temos para já um mínimo mais elevado. Portanto, eu não diria que uh, o CAC esteja bullish uh, no curto prazo, não diria que esteja bearish, uh, no longo prazo está bullish sem dúvida, diria que está naquela fase de comprar no suporte, vendendo a resistência a resistência vai aparecer aqui assim nos uh, 8.130 uh, e o, o Tax, uh, basicamente já está na zona de resistência, ou seja, está a fazer o mesmo que o CAC, mas já está na zona de resistência. Portanto, vamos acompanhar. Existe aqui um nível para ultrapassar. Ultrapassando, uh, isto do B sobe um bocadinho mais, mas ultrapassando, deixem aberto e para aqui. Eh, basicamente é o que está a acontecer com o Standard Poor's. né? Standard Poor's, nós na sexta-feira fizemos um gap up e aguentamos esse gap up. Atenção, não quer dizer que não vamos fechar a gap. Aquilo que basicamente quer dizer é, no curto prazo, o movimento é ranhoso, não há outro termo. Aliás, na sexta-feira o índice acabou por subir 1,2 e subiu mais que o meu portfólio, por incrível que pareça. Uh, mas a realidade é esta: estes zigue isto não é bom, isto não é bom, isto não faz ninguém ganhar dinheiro, não é? Estou uh, a ganhar dinheiro, estou a perder dinheiro, estou a ganhar dinheiro, estou a perder dinheiro. Uh, e deixa sempre aberto isto de ser uma bear flag, ok? Por isso. Para já as coisas estão bullish, todos os gap ups que, um, pelo menos para já, não é? Uh, vamos ver se aquele elemento do FED se não abrir a boca para estragar isto. Uh, existe a possibilidade de vimos para aqui. Mas para já as coisas estão sem grande movimentação, estão bullish, mas um, os índices ainda estão a aguentar o gap up, a maior parte delas, pelo menos daquelas que eu tenho, o gap up. Um, ou seja, da abertura acabou por furar um bocadinho para baixo, ou seja, subiu, furou para baixo e agora está a tentar ganhar espaço. Eu Não sei se tem aqui assim o Wood, por exemplo. Esta teve uma notícia qualquer de o Fed estar em cima deles por causa de uma cena das criptolos, o que é que foi? E ela abriu, ela estava no pre-market a subir 3% um, e depois acabou por. Um, é um gap down com essa notícia acabou por recuperar, mas está aqui assim quietinha, mas comparamos por exemplo com uma outra, pode ser a, a Sophie uh, creio que a Sophie já chegou até estar negativa, uh, não esta aguentou o gap up, porque é bom uh, eu não sei, pelo menos a ideia eu tinha visto uma e pensava que isto era transcendente delas todas uh, Paulo Alto não, esta, esta perdeu a abertura mas foi logo na, na abertura por isso não é por aí enfim, eu tinha a ideia que uh, algumas cotadas não tinha aguentado o gap up uh, portanto para já as coisas bullies, uh, de certa forma estes gap ups são, são chatos principalmente porque viemos para a zona de liquidez ou seja, a zona de resistência começa aqui uh, e eu sinceramente não sei como é que vamos deambular esta zona de resistência. Subidas são boas, dois gap ups consecutivos é ótimo. O grande problema é que se chegamos à zona de resistência, o que é que normalmente acontece? Um ligeiro pullback, provavelmente até aqui, 432, ou viemos para aqui e subimos um bocadinho e depois afunda, não é? Um, a parte importante é esta: estamos para já num bull market, estamos para já acima das moving average e isso para mim tem. Importância. Quanto ao Russell, um, sexta-feira acabou por, e talvez por isto, não é? foi aquele que subiu menos, acabou por perder força, e hoje voltou com gap up e é aquele que está a apontar vir aqui aos 205 para testar a resistência da Bollinger Band. Um, mas os mercados estão assim, gente. Uh, quem se posicionou tem tido alguma sorte. E eu digo sorte porque a realidade é esta: uh, quem diria né, que a FOMC iria trazer boas novidades? Uh, o grande problema é que a FOMC trouxe boas novidades e depois o mercado afundou. Uh, quando a reunião, uh, quando o Paulo acabou de falar, e depois na sexta-feira é tipo: gap up vem para baixo. Gap up vem para baixo. Uh, vamos ver, para já. DIX está neutra, ou seja, está a fazer pausa na queda. Não significa que não seja para quem mais, como é? vocês podem ver aqui pelo desenho. O dólar está a tentar fazer uma inside bar. Um, do martelo sexta-feira seria bullish, mas as inside bars são neutras, portanto enquanto o dólar não romper aqui os 105.2 um, eu não estaria muito preocupado com uma subida do dólar uh, petróleo está a fazer o bounce hoje, não deixa de ser uma inside bar, as obrigações estão as inside bar ou seja, vocês entendem quando eu digo que as coisas estão todas assim tipo meh, não é? A Bitcoin que estava extremamente bullish eu digo extremamente bullish por ter rompido esta zona aqui assim, de repente vem por aí a Baixo, uh, mas no fundo temos um novo máximo. Estamos a respeitar a moving average. Não deixa de ser uma bear flag, né? um canal ascendente depois de uma forte subida. Mas a realidade é que a maior parte da liquidez está toda aqui nos 66 a 70, 67 mil. Uh, vamos ver se chega lá. Eu acredito que vem cá, são cerca de que é talvez 7%, uh, talvez. Pode ficar, picar e depois voltar 5%, uh, voltar imediatamente para baixo. Mas no curto prazo, para já está a tentar inverter, e já temos o primeiro sinal de inversão, né, que é romper um pivô. Agora estamos à procura de um mínimo mais elevado. Será que este mínimo que está aqui uh, de sábado aguenta? Se aguentar, este é o pivô, se não poderá vir aqui assim para baixo. Vocês já sabem, é só usar aqui as Fibonacci e ver onde é que elas podem. Uh, a correção pode ter terminado, ok? E elas. Agora... Uma correção decente seria, mesmo perdendo o pivô, seria voltar aqui para os uh, 62 mil. O Golden Pocket estaria aqui assim nos 60 mil, e mesmo assim isto manter-se manter ia bullish. De resto, os semicontores estão a subir assim como a energia, são basicamente os setores que estão a impulsionar. Quanto à EDP renováveis, a EDP renováveis também tinha aqui o registro do dividendo e fez um gap up a né? uh, 20 cêntimos e acabou por fazer gap up neste dia, por isso é que eu digo. Uh, tem nada de errado entrar uns dias antes para o dividendo porque as coisas uh, por vezes correm bem uh, também não tem nada de errado entrar para o dividendo e fechar logo a posição é? porque em termos líquidos uh, acaba por compensar, pelo menos é a ideia que eu tenho em todo caso, EDP renováveis digamos até a moving average, ou seja é uma inside bar, um movimento com pequena amplitude, vai apresentar resultados em breve ela para já está a tentar se isto, não é? eu volto a dizer, se isto não fosse influenciado pela apresentação de resultados, não sei porque é que está aqui assim, mas vou deixar. Um, este é de shoulders, estaria em cena. Este é shoulders. Iria-nos trazer, só para termos aqui assim uma, uma boa referência, iria-nos trazer, no mínimo, até. Esta resistência. Okay? E depois aqui começávamos a pensar num um handle outro and Shoulders, seja o que for. Mas este seria o target. O grande problema é que, basicamente, vamos ter a apresentação de resultados. Não sei se vamos chegar lá. Ela está a tentar ficar bullish. Ainda não houve cruzamento das moving averages, mas ela, sem dúvida, que está a tentar ficar bullish mínimo, mais elevado, máximo, mais elevado. Portanto, ela está a confirmar uma inversão da tendência agora no longo prazo essa inversão ainda, uh, ainda não aconteceu por assim dizer porque estamos né, se metemos aqui uma semana estamos à procura do mínimo mais elevado não para já temos aqui o um mínimo mais elevado portanto é está a tentar no longo prazo a única coisa que rompemos foi uh, este pivô queremos romper a este vamos ver se vamos lá para já, eu diria está bullish. O grande problema é a apresentação dos resultados. O mesmo acontece com a EDP, né? A tal uh, subida vem até à zona de liquidez, ok? Com o dividendo vem aqui para baixo, tudo bem, estamos na zona ainda de suporte. Uh, agora, com a apresentação dos resultados, eu não faço a mínima ideia que ela quer fazer. Como é óbvio, esta, devido a esta reação com o dividendo, está com mais atraso face à EDP renovável, Ok. É como se estivesse a desde o dia 20 de março. Mas não deixa de uh, estar bullish porque eu, eu gosto quando as cotadas sobem acima da zona de liquidez, né? de modo a que uh, o dividendo nos traga outra vez para a confusão, isto é um sinal bullish, né? o suporte está tudo aqui. Uh, vamos ver, uh, para já eu diria as EDPs, as renováveis, eu já tinha falado isso no vídeo de, um, do fim de semana, as renováveis elas estão a tentar Inverter, né? basta olhar aqui para as solares, elas estão a tentar inverter, uh, algumas mais bullish do que outras, mas sem dúvida que estão a tentar. Quanto ao BCP, BCP uh, fez a tal sacanagem, eu digo sacanagem, não é que está aqui a abertura, eu digo sacanagem porque né, um, um fecho um pouco feio, sem dúvida, já quase mínimos, aí depois fez aqui assim um gap up uh, este gap up foi 0.3% a vela parece enorme mas não é uh, rejeitou, novo mínimo e as pessoas começaram a pensar é agora, onde é que isto vai? Né? o pivô está aqui em baixo, onde é que isto vai? Uh, ela para já está está a fazer uma pausa é uma vela esta vela que está aqui, certo? Esta, esta doji isto que está aqui é uma zona para vocês acompanharem. Porquê? Porque perdendo este pivô viremos até aqui aos 32,26, é 1% de queda, uh, e depois logo veremos se faz balsa ou não. O suporte mais forte está aqui assim em baixo, creio, é isso mesmo, mais ou menos aqui assim em baixo. Um, e de resto é aquilo que eu vos digo, não é? temos aqui a moving average nos 0,32, um, na visão diária, temos aqui o suporte nos 0,3150. Tem muitos suportes. A parte mais importante para mim neste momento é isto: Forte Bearish Engolfing. Hoje fez pausa. Acompanhar esta zona. Começando a romper, estamos a tentar inverter. Começando a romper esta zona, temos suporte próximo, por isso, atentos ao bounce. A Galp, um, a Galp está a fazer curvinha. Agora, um, uma Bear Flag para cair mais. Eu sinceramente não sei. Aquilo que eu vejo aqui é que este, este nódulo aqui de uh, liquidez veio cá, fez bons. Conhecido como o Vinebras, temos um bullish crossover a uma hora. Uh, eu não diria que ela está bearish, eu diria que ela pode estar a fazer o mesmo que a Google. tinha aqui a Google. Tenho aqui a Google, né? É a mesma coisa. Elas ficam aqui assim presas, aborrecidas, uh, como é que eu ia dizer? Uh, chatas, uh, sem grande orientação. Eu hoje, olho, se vocês me perguntarem, uh, eu tenho poucas, tenho 20, achou que são 20, né? Da Google. Uh, 20 da Google, fiz isto de lucro, ótimo fantástico, não é? uh, tive sorte com a apresentação dos resultados como tinha comprado 25, vendi essas 25 e voltei às 20 uh, a questão é que eu olho e digo assim uh, neste momento estou positivo só 6%, mas a questão é eu olho para isto, eu não faço a mínima ideia o que é que ela está a fazer gap up, vendido gap up, vendido eu não faço a mínima ideia sinceramente, não faço a mínima ideia e pontos de referência se nós colocarmos aqui assim esta linha vocês veem que hum, seria este ponto de referência 169.87 como é óbvio vocês podem ver por aqui eu creio que rompeu foi 169.90 então entradas só acima de 170 170 parece-me ser um bom sinal mas mesmo assim é uma diferença tão pequenina que pode ser um fake out mas é, vamos ver está a fazer uma curva Galp, para já, está a fazer exatamente o mesmo, portanto, eu diria está bullish, tem está aquela face chata nós, está aqui parada, vai apresentar resultados, acredito que vai ficar aqui parada depois que seja o que Deus quiser CTTs, já apresentou resultados também está aqui parada, não quer sair, isto parece <laughs> mais uma distribuição do que outra coisa, estará aqui estes Gatafunhos, uh, parece mais uma distribuição. Que outra coisa, um, a tirar também aqui esta linha é fácil ver aqui pelo volume, né? Que é uma zona de suporte importante, ok? Uh, este volume acho que nem vem até aqui, uh, vem até aqui mesmo assim está evidenciado. Neste momento, estamos a criar aqui uma zona de resistência, portanto. Continuamos abaixo da zona de resistência, continuamos aqui assim né, a fazer este movimento. Bollinger Band está a apertar. Vocês já sabem, Bollinger Band apertando não quer dizer que vamos ter uma reação imediata, mas um, começa a comprimir. Compri a compressão basicamente uh, dá-nos uma oportunidade em termos de risco-recompensa. Okay? Neste momento, eu diria: temos aqui um pivô, tirar também esta linha. O desenho ficar mais limpinho, né? tirar esta amarelo também está cada vez melhor. Esta aqui, estas linhas eram importantes nesta altura, agora já não são. Portanto, eu diria: atentos aos pivôs. Temos aqui um, perdendo os 432, o espectáculo ia é vir para aqui. Uh, enquanto não perder os 432 e não romper este pivô que está aqui, uh, ou seja, os 4,60, eu não olharia cá para cima, uh, mas de resto, está só aborrecida. Jerónimo Martins, alguém que, que é que disse que ela tinha arrancado a uh, PSI? Eu detesto esta porra, assim já se consegue ver os números. Foi o Viriato, o Viriato disse que uh, arrancou e deu sinais disso, concordo plenamente, uh, ela arrancou e creio que foi hoje de manhã, é, basicamente, porque tínhamos aqui esta zona para romper, certo? Confirmou aqui basicamente a romper isto e a testar o suporte. Uh, melhor ainda, ela está a seguir a moving average, fechou em máximos. Isso significa o quê? Significa que eu acredito que viremos mais acima, ok? Mas vocês veem aqui pelo nódulo do volume, né? E este volume, já agora deixem-me estender, está é, aqui do gap down. Uh, eu posso arrastar isto um bocadinho mais até para aqui mais ou menos, uh, mas o nodo do volume continua a estar aqui assim nos 20, né? Uh, eu só estendi para vocês verem que depois temos aqui a resistência. Temos aqui assim um vácuo, né? Que assim nesta zona é um vácuo, uh, apesar de ter reagido psicologicamente a este máximo. A minha expectativa é que venha para aqui e comece a colocar aqui algum volume um, para depois começarmos a subir 21 e depois uh, 21,60, A realidade é esta ela não está a esta reação esta curvatura é interessante é importante, mantém a sequência bullish na visão horária uh, e na visão diária temos o mínimo mais elevado portanto atentos aqui ao pivô atentos depois à reação caso perca o pivô a moving average de resto ela para já mantém-se bullish uh, sinceramente ela mantém-se bullish uh, só a Sonaica era aquela que estava melhorzinha né, em termos de movimento mas também está aqui presa uh, no entanto é radical não, ela, ela continua a tentar não é? Portanto, será que ela arranca em breve? Sinceramente não sei, sei que ela vai ter aqui o registro de dividendo na terça-feira, 14 de maio, são 5 cêntimos ah, ela pode ir até o euro para depois voltar para baixo, é possível antes disso íamos passar aqui os 0,96 0,97 ah, eu diria está bullish, mas ah, nestes últimos tempos, ou seja desde 20, 26 de abril bastante quieta. Altri Uh, e dei aspas, aspas, que a Sonai, não deixa estar bullish, não é? A questão é: vocês olham para a Navigator e dizem assim: Ei, que ação de preço é este? Mínimos mais elevados, mas os máximos são mais baixos, e agora rompemos o, estes, estes máximos que estavam aqui assim, né? esta zona, rompemos, mas assim como rompemos, voltámos imediatamente para baixo. Isto ainda teve aqui algum volume, mas voltámos imediatamente para baixo. Portanto, eu diria. Uh, é uma semana chata, ou está a ser há uma semana que eu, a movimentação de preço em algumas cotadas está a ser extremamente chato, o mesmo acontece aqui com o gilo que tinha fechado em mínimos e fez um gap up uh, não perdeu o pivô, é um facto uh, creio que este é o sinal de sell-off, pois até aqui, ou seja, é um sell-off meio estranho a é só 1%, uh, mas bastante quietinha, né? ou seja Resumindo e concluindo, todas as cotadas, todas, sem exceção, não têm estado a fazer um movimento extremamente bullish. Há duas, basicamente, estão a tentar ficar bullish, mas basicamente a EDP Renováveis fez uma inside bar, a EDP, por causa do dividendo, veio cá para baixo, não também seria aqui uma inside bar. A BCP mantém o seu sentido bullish de subida, mas depois faz-nos esta queda, é? e agora fez a pausa, por isso amanhã, atentos, poderá haver aqui algum movimento que seja mais interessante um, não são obrigados a meterem-se a entrar no dia anterior pelo que estejam atentos quanto ao Standard Poor's, vamos ver se estamos a ver aqui alguma movimentação uh, para já, eu diria que as coisas estão é, a tentar voltar para cima ou seja, nada especial o Russell, idem aspas aspas quanto a cotadas, Nvidia a Nvidia é aquela história, né? ninguém quem, quem não comprou aqui e não quis comprar aqui chapéu, eu nunca compraria aqui, confesso. Acho que é das coisas mais difíceis, não é? Uma cotada a cair 10% e nós vamos entrar no final do dia, sabendo que ela pode cair mais e a possibilidade era esta, certo? Ah, mas vai a fazer o canal ascendente. Aí vai ela. Se respeitar o canal ascendente que eu estou a falar, é este. Se respeitar o canal ascendente. Como vocês podem ver em breve, vai bater aqui e depois volta aqui para baixo, certo? Um, mas nós não sabemos o que é que vai acontecer no futuro, aquilo que sabemos é que para já temos um bom arranque e a NVIDIA está saudável. Rompeu aqui esta zona de liquidez, não sei porque é que desapareceu aqui assim o volume. Um, rompeu a zona de liquidez, eu diria. Está na zona de valor, está, está a chegar aqui próximo da Bollinger Band, está a Bollinger Band está a abrir para cima, que é um bom sinal. Um, para já, eu diria: elas estão bullish. É como a AMD, eu não fiz nenhum reforço na AMD, ok? Eu ainda tenho algum guito de lado para, uh, caso seja interessante entrar em alguma, eu entro assim uh, rapidinho como diz o outro, mas a realidade é né, que é, aqui esta pelo menos ainda deu um martelo, mas mesmo este martelo, enfim, ela subiu em dois dias basicamente 6%. Uh, a Nvidia está aqui em cima, esta ainda está aqui em baixo, uh, enfim, máximo. Mais baixo, eu não sei o que é que ela quer fazer. Então ambas a subir, é tipo o Sophie, os é? resultados, veio cá para baixo, zona de resistência aos sete, andava aqui a martelar, a martelar e hoje está a tentar voltar para cima. A Farm, depois de ter aberto aqui, percebemos que tínhamos aqui uma zona de liquidez, puxaram-na para baixo. Hoje fez um gap up, está a voltar para aqui para a zona de liquidez. Ela vai apresentar resultados em breve, um, poderá ser uma subida para os resultados é possível, a Sofi já apresentou resultados, está a subir o mesmo a Upstart também está a subir depois de ter rompido esta zona de liquidez, eu diria que as FinTechs, seja devido à apresentação de resultados ou não, elas estão bullish no curto prazo, agora a apresentação de resultados vocês nunca se esqueçam principalmente a Firm e a Upstart pode ir diretamente para aqui pode ir diretamente para aqui é uma lotaria dos diabos. Se vocês quiserem entrar na lotaria, o meu conselho é entrem com pouco. Quanto ao Scape, uh, esta já apresentou resultados também. É aquele sinal bullish, né? Vocês já sabem. Esta zona de resistência, sexta-feira abriu veio de estar aqui suporte. ou estar resistência da moving average a 50. Poderá haver compressão nos próximos dias? Pode, mas não podemos dizer que está bearish. Uh, podemos acreditar que temos esta situação e que já estamos aqui em cima eu acredito que sim não quer dizer que vá reforçar o meu preço médio nesta é horrível porque eu tinha tirado, tinha aqui um lote que estava errado não sei porque uh, tinha 1600 ações né? afinal de contas eu tenho 900 mas o meu preço médio é elevadíssimo uh, e eu se quiser recuperar isto eu tenho forçosamente que andar aqui a comprar uh, forçosamente, e eu compraria basicamente mil por cerca de 6 mil e baixava o meu preço para, ora, está mais ou menos nos seis, né? dava 31, dava 16 e tal. A diferença é, eu não quero, eu não quero fazer por causa da Lucid, eu fiz isso na Lucid e só enterrei mais dinheiro, né? se vocês olharem aqui para a Lucid, as transações vocês vêem, né? de baixo para cima, 25, 26, 23, 19, 8, e deve haver mais, eu, pelo menos eu, tenho ideia que tinha mais. Olha que eu tenho ideia que tinha comprado nos sete. Enfim. Eu tinha ideia que tinha comprado nos sete. Mas enfim. A questão é. Eu depois confirmo se está certo ou não. A realidade é esta: baixar preços médios. Eu prefiro vender a perder. Tesla, Google. É a mesma coisa, não é? Galp eu não sei por onde é que ela quer ir. Eu fiquei a pensar, ok, é hoje que ela quer ir, uh, porque ela rompeu o pivô e depois basicamente ela veio por aí abaixo. Vou uh, marcar aqui agora este pivô e vocês veem, né? Ah, rompeu o pivô, começou a ter volume, vocês estão o volume da abertura, é um volume interessante. Uh, e depois começaram a trazê-la para baixo e eles pararam um, não está fácil nesse aspecto isto é horrível testes este tipo de movimento eu gosto que ela venha para aqui que faça aqui os três soldados entre aspas mas quando rompa é para ir não é para ficar por aqui e ela basicamente para já está a ficar por aqui um, Vamos ver, não, eu não diria que está abéris, uh, o volume está a diminuir, ou seja, tal consolidação depois deste gap-up, vai haver movimento em breve. O Musk <laughs> escreveu para o Warren Buffett, a uh, Berkshire apresentou resultados, tem muito quito, para comprar a Tesla, uh, já que vendeu uma parte da, da Apple. Uh, enfim, Rivian tá igual a Tesla... Lúcio está igual à Rivian, está igual à Tesla, só não foi o gap-up né, da apresentação de resultados. Vão ter apresentação de resultados, pode ser uma lotaria e peras. Eu quando digo uma lotaria e peras, é mesmo uma lotaria e peras. Esta não vem até aqui. Se apresentar resultados e os resultados forem bons, esta não vem até aqui. Se forem péssimos, ela respeita o suporte. Mas se forem bons ou percepcionados como bons, ela vai, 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 vai. vai e... Ela pode subir 50%. Então, a grande questão é para mim, estes 50%, ou estes 40%, ou estes aqui, OK? Vale nada. Porque como é o meu preço mete anos nos 16. Uh, e por isso é que eu não tenho estado a entrar nela. Eu queria entrar na de giro, mas como eu bloqueei uh, porque fiquei negativo e não geri quando disse que ia gerir, né? E tinha toda a lógica de fazer uh, na de giro as posições que tinha. Eu agora já não posso brincar com esta e não vou brincar, vou ficar de fora. Uh, mas ela sem dúvida que tem estado bullish. Palantir hoje está a subir, quiçá, para a apresentação dos resultados. Eu creio que ela já não está assim muito distante do meu preço médio. Uh... É, faltam só 3,5%. Uh, eu não vou gerir. Uh, a realidade é esta: Palantir é outra que pode apresentar resultados e vir para aqui uh, ou simplesmente voltar aqui assim para baixo. Uh, cuidado! Uh, C3EI chegou ao destino. Né? Vocês veem, estamos overbought. Está a fazer uma subida que 3% para ela normalmente era, não era nada mas estamos a chegar à resistência depois de uma sequência de queda brutal uh, vamos ver se ela recupera, para já eu diria que sim, tabulis uh, esta rejeição, se houver aqui rejeição, poderá trazer-nos de volta para os 23.57 e quiçá depois voltar para cima a apresentação de resultados ainda falta mas uh, ela é muito volátil não é? isto é o mesmo que aconteceu aqui com a Riot eu vi algumas contagens que diziam isto assim, basicamente: isto ter aqui ela vem aqui aos 9. E eu, ok. Na altura, fiquei assim a olhar e disse: Ok, perde esta zona de liquidez. É uma bronca, é realmente foi Ela vem ao Golden Pocket, que é fantástico. Primeira correção, né? Um, dois, é fantástico. Só que agora estamos com um dilema. E esse dilema é o que? Esta zona de liquidez aqui, que vem desde 17 de agosto estamos a batalhar, moving e por aí fora e esta que basicamente é desde o início do ano que está aqui em cima será que ela vem aqui? se ela vier aqui eu digo ela está bullish e depois vai arrancar por aí fora uh, isto força a ar-me-á, porque ela é ela movimenta-se assim uh, ou seja, ela é violenta, é rápida é uh, mas os sinais bullish acho que são as coisas mais interessantes que nós temos que acompanhar. Para já, o volume está a diminuir, apesar dela estar a subir ligeiramente, o que chama a atenção para a consolidação. Uh, n está aqui presa, ou seja, amanhã se ela começar a arrancar os 118, gente, é esta daquelas que sobe 7%, só porque sim, né? foi o que aqui aconteceu. Ela subiu 7,8%, teve a subir quase 10%, uh, só porque sim. Aconselho a entrarem? Não, o meu era entrar aqui. E eu não entrei. Eu não sei o que é que se passou neste dia, mas eu não entrei. Ah, porque era a apresentação de resultados? Provavelmente. Não sei. A questão é: eu não entrei neste dia, devia ter entrado, era a zona que eu queria entrar, era dos 100 dólares, certo? Não, não entrei, ela já recuperou ah, basicamente da apresentação de resultados. Ah, poderá sair daqui e ir novamente até aos 130? Pode. Ah, eu acho que estou longo e digo acho porque. Porque quando ela chegar aqui, eu fico break -even, eu, eu não sei se. Uh, quer dizer, se ela chegar aqui, ela fica completamente bullish por causa disto. Estava agora aqui a se na é? A sequência de máximos. É cada vez mais baixo se ela romper esta zona, isto, sem dúvida que fica bullish. Uh, mas já há sempre a possibilidade. Chegar aqui, como já me aconteceu, eu ficar positivo e ela depois vir por aí abaixo. E uh, eu não jurir uh, Paulo alto vai apresentar resultados para a semana. Eu acredito que ela rompeu, ela está bullish, mas ela está muito, mas muito quieta. Não é que ela não seja, que é tinha, não é daquelas que sobe muito, dois, três, dois, três, e depois aparece aqui alguma notícia, ela então sobe cinco. Ah, já que esteve nos 304, parece querer caminhar, está a fazer bear flag. Ah, sim, mas como ela rompeu esta zona, eu fiquei ok a desta, e depois vem para aqui para baixo, ah, enfim. Eu reforcei, como vocês sabem, certo? Eu reforcei Holdings, uh, Paulo Alto, para vocês verem as datas, 30 de Abril foi a última vez que eu comprei, comprei 10, eu não sei, que... ah, foi eu, vendi Google, né, e depois comprei uh, esta. Uh, basicamente foi isso que eu fiz. Troquei Google e entrei nesta. Normalmente isso não me corre bem, uh, para já só estou positivo, nem 1%, nem isto, já estive negativo. Uh, mas ela está bullish, ela simplesmente não está a ter um daqueles movimentos loucos. A uh, Roku está a lutar aqui com a liquidez. Uh, Nia hoje está a fazer uma pausa nas subidas, ela veio até aqui à zona, ela furou aqui os 603, fez 604. Uh, ela está bullish, se eu entender porquê. Okay? Uh, o facto de terem saído dados de entregas de veículos na China no início do mês não justifica o facto de ela já andar uh, a fazer um movimento. Né? E vocês veem: resistência rompeu, quizá devido a essas notícias, né? que elas saem no início do mês. Creio que ela arrancou primeiro e depois as notícias da, das entregas foi no dia a seguir. Mas, tal e qual como chegamos aqui. Né? Chegamos aqui. A expectativa é ver pausa. A resistência vem até aqui, aos 6,33. Uh, vamos ver. Para já está a tentar inverter. É só isso. Ela está a tentar inverter. Vocês olham para a x que já apresentou uh, melhor setup, uh, né? Tal arranque foi a um gap up. Uh, mas nos últimos dias, inside bar, bull flag a respeitar a moving average. Vamos ver amanhã. Uh, isto serve para todas as chinesas, ok? Se vocês olharem aqui para a BABA, que está ligeiramente positiva, isto não deixa de ser a main sidebar, ok? Apesar de ter feito um novo máximo, mas vocês veem, ela mantém bullish, ela mantém o sentido bullish. Não quer dizer que não vá começar a corrigir e o problema das correções é que pode nos trazer de volta para esta zona, ok? Uh, mas, elas estão bullies, elas só não estão é fáceis de lidar, vocês olham aqui para estas duas inside bars da BABA olham para a moving Ever, da BABA, não da e dizem, é o mesmo movimento da, da BABA, por assim dizer só não fez, foi um novo máximo por quer dizer, até acho que fez, que o máximo foi 32.94, 33.03, hoje fez o novo máximo, mas foi logo vendido, veio aqui para baixo, está quietinha, está pronta para fazer o próximo arranque, possivelmente, certo? Por isso, atentos a elas, não fiquem é longos, por assim dizer tenham um plano de entrada e de saída acho que é o mais importante, a NET tinha apresentado resultados, afundou, está a fazer aqui uma paragem, para já ainda nem sequer reagiu aqui à Moving Average uh, vamos ver como é que ela se desenvolve nos próximos dias Petrobras continua uh, bullish, apesar que esta rejeição está-me a deixar assim é... Mas para já a sequência é de mínimos mais elevados. Para já, um, quer dizer, eu devia de colocar um stop na, e provavelmente até seria aqui. Sinceramente, não sei. É o um problema de eu estar, né? Com os dividendos, eu já estou a fazer lucro, já estou a ganhar. Uh, então neste momento, se eu sair break -even é como o outro. Eu entrei nos 16,10, salvo erro. Uh, é já vou meter aqui, até vou meter aqui assim um aviso quando ela estiver aqui próxima um, é, para já, hoje é inside bar as outras estão a fazer exatamente a mesma coisa, ou seja, está a vir tudo para a resistência, não estão né mas depois de uma consolidação estão só a tentar né? vocês veem que, ok, rompeu a 13 de 50, está a vir para baixo é a oportunidade ou não para entrarem, uh, quem acredita na, nas cotadas de petróleo. Um, esta Southwest é ter sido aqui alguma notícia? Okay, Aumentaram o price target, mas para 27. Quando ela já está nos 27,30, não faz diferença. Ela estava aqui nos 26, mas não faz grande diferença. Airbnb inside bar. Esta está a subir. Pré-apresentação de resultados. Disney também vai é apresentar resultados esta semana. Não sei se é hoje, é amanhã. Uh, esse bullish. Uh, a realidade é esta, não é? Rompeu esta zona. E vocês já sabem o que é que a casa gasta. Quando rompemos aqui uma zona de consolidação, quando rompemos aqui assim uma zona de consolidação, isto é bullish. Mas com a apresentação de resultados, não faça a mínima ideia que aquela ela virá a fazer, um, a Apple vai começar a consolidar isto. Já se próximo da Moving Average, já vos disse, a apresentação de resultados por parte da Apple é ridícula. Uh, faça a reação. Porquê? Porque os resultados foram péssimos, apesar de bater as estimativas, as estimativas já consideravam quedas, Ok? Uh, mas aquilo que salvou foi a recompra de ações, eles aumentaram o dividendo. Acho que este é o extraordinário. Não, este é o trimestral. Eles aumentaram o dividendo, não sei bem quanto. Uh, mas a ação de preço, né? Que é aquilo que nos interessa. Nós seguimos aqui a ação de preço. Vemos aqui um suporte, aqui foram um bocadinho, mas depois fez suporte, suporte, suporte. E a expectativa é vir até aqui. Antes disso, tem que perder a moving average. Ainda não perdeu? Poderá ser o ponto para fazer bounce ou não. Shopify também vai apresentar resultados, também está bullish, rompeu esta zona, uh, mas com resultados é uma caixinha de surpresas. Amazon está a lutar aqui com a zona de liquidez, uh, First Solar. Nada contra, rompeu o máximo, está bullish, plug power, hoje está negativa, mas já esta, esta teve um gap-up interessante. Um, vamos ver se ela vai uh, aguentar aqui a Moving average, porque a Charge Point foi aquela que uh, andava no pre-market a subir com mais força, e no final é que eu estou a ver, pelo menos a ideia que eu tinha era essa. Um, é, no final, eu não diria que elas estão berries pelo contrário, elas estão bullish. O problema é que elas estão todas a chegar aqui à zona de liquidez, né? E nós não sabemos o que é que isto vai dar. Uh, esta fez um gap up e ainda nem sequer chegou à zona de liquidez. A Square uh, apresentação do resumo aqui foi. Uh, a tal cena, tal como a Robin Hood, que o SEC não sei das quantas, e depois reagiu, apresentou resultados, fez um gap up tremendo, veio por aí abaixo e agora fez um gap up e está-se a aguentar. Não é fácil este movimento, honestamente não é fácil. A Robin Hood hoje está extremamente difícil. Ela abriu aqui embaixo, vocês mesmo tivessem entrado aqui ficariam a ganhar, vejo, só para verem algumas as coisas visto de fora, depois das coisas terem acontecido, né? vocês dizem assim: ok, eu no limite entre aqui, entro aqui assim. porque Porque ela abriu aqui assim embaixo e rompeu esta zona, certo? Uh, e se esta zona antes era sinal para eu entrar, agora eu vou usá-la outra vez como sinal para entrar. E vocês estiveram a ganhar quase 4%. E agora estou a ganhar 1% ou seja vocês deixaram dois terços do lucro que tinham no dia um, ela perdeu não é vocês deixaram não é nós deixamos um, isto não é fácil sinceramente não é fácil ah, parece estar aquele consolidar vamos ver o que é que vai dar de resto um, eu creio que é isto o mercado não está fácil ok não está fácil não há aqueles movimentos limpinhos não é olha para Robin Hood movimento limpinho Certo? Antes da apresentação dos resultados, é um facto. Ela subiu, voltou a à suporte, apresentou resultados, fez este movimento. Isto é das coisas mais difíceis de voltar a entrar. É das mais difíceis. É preciso acreditar, não é? E depois, quem não acreditou, perdeu este voo. Isto serve para mim serve para todos, não é? E serve para qualquer tipo de cotada. Se vocês pegarem numa, tipo Google, ela apresentou resultados, fez um gap up. Okay? eu não aconselho ninguém a entrar no dia da apresentação de resultados, pós-dia uh, porque vai levar a uma consolidação uh, e agora, quem não entrou aqui tem que entrar forçosamente aqui ela para já não está a fazer movimento isso significa que o movimento pode estar a vir portanto, atentos okay? eu, sem dúvida que não sei o que é que a Palantir tem não sei se porque não há notícias Uh, a ver uh, casas financeiras a fazer a aumentar o price target blá blá uh, isto é tudo especulação isto sinceramente isto serve para nada uh, mas eu estou longo, não tenho assim tanta escutada tantas ações dela, uh, que é uma das coisas interessantes. Eu comecei a dispersar o meu portfólio, né? só se vocês forem a ver. Uh, não sei se é uma coisa boa ou se é má, uh, sinceramente, porque eu, eu cheguei a ter muita AMD, só tenho 25, já cheguei até as 100 ou 200 ações. Uh, hoje podemos dizer, ok, destas 25, eu tenho Petrobras, tudo bem, e Wood. Wood é a mesma porcaria que isto. É, pode correr mal, um, cheguei a ter mais de Palantir. Tenho menos uh, do que é que eu comprei em vez dela. Nios, Xpengs, uh, Rokus, uh, que já perdi dinheiro na Roku. Eu estou a ganhar. Eu nem sabia que estava a ganhar, não a estou a perder 6%, mas eu já fiz prejuízos, mais ou menos isto que está aqui, o um, que quer dizer que ela tem que ficar positiva 6% para eu ficar break-even, aí mesmo assim depois tem que olhar para o valor do dólar, uh, mas, palo alto, ok, enfim, a questão é, estas... Exemplo, Paulo Alto, eu entrei e neste momento falta aqui uma semana. aos trocos para a apresentação de resultados estou a ganhar 4%. Mas não, não se está a movimentar muito um, aí ao reforçar aqui eu perdi a oportunidade de reforçar a MD num ponto interessante não é uh, e eu acho que é isso que eu ando a falhar um pouco não é que eu não tenha que dispersar um pouco não né? diversificar um pouco o meu portfólio uh, tirando a Robinhood é daquelas coisas que eu não, sinceramente não sei